sun. People get ready, cause here it comes. The light of beautiful light over to your eyes and into our eyes. Oh my, my, how beautiful. Oh my, beautiful mother, she told me, son, in life you're gonna go far if you do right and love where you are. Just know, whatever you go, you can always come home. Claro. É. Tamo de volta, Sam. Tamo de volta. Daqui a pouco a gente vai bater mais papo com ele. Ele vai cantar muito até o final do programa. É verdade. Ó, o verão tá aí. Quem não quer aproveitar essa temporada de sol e calor pra ficar, ó, com a pele bronzeadinha, né? Só que pra chegar lá, tem alguns pontos importantes que a gente precisa saber pra fazer isso de forma saudável.